E olha, os pais de uma criança no interior de São Paulo viveram momentos de pânico após chegar da escola para pegar, mas a criança não estava lá. O menino tinha sido levado por um desconhecido. Reportagem no ar. A creche tem muros altos e é monitorada por câmeras, mas a suposta proteção não impediu que a criança de apenas 3 anos fosse retirada de lá por um desconhecido da família. Este áudio retrata o desespero da mãe. Pelo amor de Deus, se alguém puder postar aí em tudo, Facebook, tudo, uma foto do Davi, ele sumiu da escola, um cara catou ele aqui de dentro e ele foi com o cara, posta no Facebook, posta em tudo, foto dele, pelo amor de Deus, fala que ele sumiu, que cataram ele de dentro. Escola e que a pessoa chama Rubens. O menino estuda na escola desde o berçário. É o pai quem costuma buscar a criança todos os dias aqui na escola. Mas dessa vez, para surpresa, quando ele chegou, o menino já não estava mais. Ele foi retirado minutos antes por um homem que não é conhecido da família e tudo com a autorização de um funcionário. Esta imagem mostra a criança sendo levada por um homem. Ele passa tranquilamente pela calçada com a criança no colo. A cena foi registrada pela câmera de monitoramento deste supermercado, que fica ao lado da creche. O menino foi localizado quase duas horas depois. Ele estava na casa do homem que o buscou na escola. Segundo testemunhas, esse suspeito teria deficiência intelectual. E foi à creche para buscar um sobrinho, que tem o mesmo nome, e não percebeu que pegou a criança errada. Foi uma vizinha que viu o menino na casa dele e chamou a polícia. O homem e os funcionários da creche foram levados para a delegacia e prestaram depoimentos. O pai do menino relatou o momento de angústia que a família viveu. Na hora eu pensei que alguém tinha pegado por engano e que ia ver que não era a criança e ia trazer de volta, né? Na escola, aí eu dei um tempo lá e esperei. Aí eu vi que tava passando a hora e não chegava ninguém. Onde foi, dando desespero, né? Porque depois vem um monte de coisa na nossa cabeça, né? A mãe tá inconformada com o fato da creche ter autorizado alguém retirar a criança sem autorização. Falou que chegou lá e falou Davi Guilherme. Assim diz a escola. Eu acho muito improvável, muito improvável ter chegado lá e falado vim buscar o Davi Guilherme. E outra, mesmo se chegasse falando, certo seria eles me ligar, entrar em contato comigo e perguntar se poderia autorizar a saída dele ou não. Para que então tem aquele papel que a gente preenche na escola, das pessoas que podem retirar uma criança na escola. Deus me livre, não quero passar isso nunca mais na minha vida e não desejar ninguém. A Prefeitura de Aracatuba disse que a Secretaria de Educação já deu os primeiros passos para entender o que de fato aconteceu e onde está essa falha registrada.